Bom dia, bom dia. Tudo de paz aí? Tudo bem? Fala pra minha câmera aqui, já tá tirando foto. Obrigado, obrigado. Tudo em paz aí, pessoal? Tudo em paz, graças a Deus. Eu vou falar com o senhor em nome dos ativistas conservadores do Brasil. A gente precisava de um minuto da sua atenção. Vai, pode falar. Eu sou do Rio de Janeiro. E assim como eu, centenas de pessoas largaram seus filhos, sua família. Posso tirar mais um minuto? Largaram seus filhos, suas famílias para ficar aqui. Porque a gente entendeu que a gente lutou tanto para eleger o primeiro presidente conservador do Brasil. Damos suor, não trabalhamos de graça, colocamos nossos recursos, nossos esforços. E vemos que o senhor não consegue governar com tanta interferência de outros poderes, com tanta interferência da esquerda, que está, a gente vê que está governando através de liminares. E nesses 30 dias a gente viu como funciona o mecanismo de perto. A gente ficou acampado, tivemos tentativas de colocar fogo. Em 1970 eu já estava na luta armada. Eu conheço tudo o que está acontecendo no Brasil. Tá? Você está falando respeitosamente comigo, sei disso. Tá? Mas tem gente que nasceu 40 anos depois do que eu vivi e quer dizer como devo governar o Brasil. Sim. Tá? Eu estou fazendo exatamente o que tem que ser feito. Eu não vou ser o primeiro a chutar o pau da barraca. Tá certo. Eles estão abusando. Demais. Tá? Isso está, olhos vistos. Mas o que a gente ocorrido, quer pedir socorro, o ocorrido do dia de ontem, no dia de hoje, quebrando sigilo parlamentar, não tem história nenhuma visto numa democracia o mais frágil que ela seja. Então está chegando a hora de tudo ser colocado em devido lugar. Então agradeço a tua observação, presidente, mas a gente só tá paro aqui para conversar com vocês, porque sempre vou ser tratado com respeito. Sim. E não devo nada para ninguém do que estou fazendo. Sim. Está chegando a hora de nós acertarmos o Brasil no rumo da prosperidade e todos, sem exceção, entender o que é democracia. Sim. Democracia não é o que eu quero de você, o que um poder quer, o que outro poder quer. Está chegando a hora, fique tranquilo. O que a gente quer pedir socorro, presidente, é porque a gente provavelmente vai ser preso quando a gente sair daqui. Ele já está com mandado. 3 amigos nossos foram presos ontem sem fazer nada. A gente não tem um estilingue para se defender. Não pedimos fechamento do Congresso, estilingue não pedimos intervenção. É outra coisa de história. Estilingue e ação. E a imprensa, palavras, o tempo todo. Pensamento e palavra não tem. Eu sei o que é terrorismo. Terrorismo é você meter carro-bomba em guarita do Exército, é meter bomba em aeroporto de Guarapes lá, tá certo? É um montão de coisa. Não são, terrorismo é isso, não é o que alguns estão achando que é por aí. A revista Veja entrou no acampamento e viu que não tinha nenhuma arma lá dentro. E mesmo assim eles tentam emplacar. Vai chegar a hora. Então, só obrigado pela observação. Bora, bora. Obrigado. É isso aí, pessoal. Foi bom o Twitter ontem, presidente. Muito bom.